Gente, eu vim parar num lugar hoje que eu nem vou contar pra vocês. Que experiência degustativa maravilhosa com a cachaça. Ó, eu tô terminando aqui o terceiro drink. Eu não fiz o vídeo antes porque eu tava fazendo uma reunião. Então, assim, né? Eu tava aqui conversando, definindo algumas estratégias, mas agora eu posso mostrar esse drink maravilhoso aqui que o Leandro... Oi, Leandro! Dá um oi pra galera. Fez pra gente aqui provar pra um evento que a gente tá idealizando aqui nesse bar que vocês não vão acreditar. Vai ser um negócio pra... arrebentar o universo. Ó, esse aqui é o Rivaldo, vou apresentar ele pra vocês, ó. Rivaldo, quem é você? Conta pra galera. Onde a gente tá? Onde a gente tá? A gente tá no Le Bou Bar, no Food Art Bar. E aqui tem drink de cachaça de autorais. Tem. Inclusive ela queria um. Não, mentira. Não queria nada. Aliás, tem mesmo. A carta é espetacular. Vou mostrar pra vocês, porque eu gosto de mostrar. Porque as pessoas não acreditam muito no que eu falo, porque eu não tenho muita credibilidade. Aí eu vou mostrar, ó. Tarsila. Cachaça, suco de limão, Contrô, liquid smoking e açúcar. Olha que incrível. A gente vai descobrir as cachaças que tem aqui, já já. A gente vai mostrar pra vocês. Portinari. São todas obras, são todos artistas exclusivíssimos brasileiros. Portinari, cachaça, limão, Contrô, bitter e açúcar. Malfatti. Cachaça, limão, açúcar, bitter e... Eu tô achando que eles estão usando muito drink com muito limão aqui. A gente tem que dar uma incorporada nesses drinks aqui com amargor, algo mais potente, né, Leandro? Tá faltando, não? Com certeza. Vamos ter que fazer uma experiência diferente aqui. E vamos descobrir que cachaça tem aqui, gente. Tem cachaça aqui. Tem cachaça. Mostra as cachaças aqui pra galera, Leandro. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Aquele dia. Ah, não, não. Ah, não. Isabel, minha amada. Pedrito, ó. Pedro. Gabi, ó. É nóis, gente, tem Princesa Isabel aqui, ó. Que delícia, tem Princesa Isabel. Tem Princesa Isabel. Oh, coisa boa. Aliás, eu acho que eles estão trabalhando com muita cachaça branca aqui. A gente vai ter que incorporar uns carvalhos aqui. Ô, magnífico, vem vender cachaça aqui que eles estão. Já abriu espaço aqui pra vender algumas coisinhas aqui. Foi ou não foi, Leandro? Vamos trazer. Tem mais cachaça, vamos mostrar, ó. Tem agora aqui também. Tirson, tem agora aqui, ó. Ó. Tem agora aqui, ó, mas só tem a branca, não tem envelhecida, tio. Tem que vender mais cachaça aqui. Cadê o seu comercial que tá vindo aqui? Tem que trazer cachaça aqui pra galera. Tem mais, tem bálsamo aqui, tem madeira também. Tem madeira. Não é só branca, tem madeira. Ó, Thiaguinho, ó, tem bálsamo aqui. Tem, né, Leandro? Tem bálsamo, tem cachaça. E tem mais uma cachaça aí que tá fazendo sucesso aqui na casa. E que tem uma garrafa bonita pra caramba, que eu vou ter que dizer. Não, não é essa. Essa não é cachaça. Esse é um destilado de cacau. Tem uma... Ah, é essa. Ó. Ó, tem também, ó. Ó, ó. Carlos Eduardo tem, ó. Gaia tem, ó. Então tem. Então assim, gente, tem cachaça aqui, são quatro rótulos, eles estão começando a introduzir várias coisas com cachaça aqui, né, Leandro? Leandro, que é o chefe do bar que vai falar. Vários coquetéis, já temos três coquetéis cítricos, vamos começar a introduzir os amargos, tá bom? Mas eles fizeram pelo menos dois pra eu provar aqui, super autorais hoje, super novos, que vão entrar na carta logo, e que estão, ó, e que além da cachaça estar pegada mais amarguinha, também traz uma pegada lá do sul que eu gosto muito dos espumantes, que estão bombando aqui. A gente vai fazer um trabalho aqui também com os espumantes lá do sul, brasileiros. E ingredientes brasileiros, vamos ter que trazer uma potência pra cá, né? E tem espaço pra várias cachaças aqui também, né? Então vamos trazer. Só esperando. E vamos seguir aqui os testes, porque a gente tá montando um evento que vai ser aqui agora em outubro. Que a gente vai contar pra vocês logo mais. Não saiam daí, ficam aí. E a gente sempre fala assim no final dos vídeos: quem não veio, perdeu. A gente veio, a gente não perdeu.